Porém, eu devo dizer que hoje o Kiko é o melhor guitarrista de metal que existe, cara. E isso, e isso dá para, uh, isso começou porque ele, com 19 anos, já tocava daquele jeito. Então, mérito, o crédito que há de ser dado, sabe? Tipo, ele é, ele é o único guitarrista, eu acho que cada vez que eu vejo, está tocando melhor. E, e eu tive aulas com ele nos anos 90. Ele era meu professor em 96, alguma coisa assim, meu primeiro professor. E toda eu vi ele, a última vez que eu vi foi o Megadeth, foi a gente tocou com o Megadeth e o Kiss no uh, Barcelona Rock Fest. Eu eu ouvia e falava... caralho, o cara toca melhor cada vez que eu vejo ele. E foi um show que segundo eles não tinha sido tão bom. <laughs> Obvio, mas eu você... eu achei animal. É, e você sabe do que você tá falando, porque você entende do negócio. E você, se você tivesse naquela conversa de bar que os caras falam, que Loureiro ou Kirk Hammett, você ficaria com quem, cara? Para se, se cara, você tivesse discussão de bar, troca de ideia de fãs. Ah, eu sou mais do que eu sou mais o Kirk. Cara, Reitraca, mas, mas... Eu, não, eu nem ia pensar. Eu sou muito mais do que Loureiro. Não dá nem para comparar, assim. Não. não... O, o, o Kirk Hammett o Kirk Hammett tem um solo, cara, um solo que mudou a minha vida, assim. Tipo, eu queria Uh, eu já estava eu já meio tendo aula de guitarra tal, mas aí saiu aquela música, Wherever I May Roam, e, e começou a passar o vídeo. Cara, eu, eu ouvia o solo, como ele faz esse barulho? Era o ar. Mas tem uns slides, é um negócio que até hoje eu não consegue fazer ao vivo. Mas aquele solo é incrível, absolutamente incrível. e uh, eu, eu acho que eu ouvi essa música talvez ontem. E eu, eu ouvindo, eu falo, mas eu tenho certeza que isso demorou um milênio para gravar. Que foi o produtor, não, faz assim, agora faz essa outra parte assim, porque você ouve os cortes, né, no meio. E, mas esse solo é fantástico. Agora, quanto à inspiração, para mim, não dá nem para comparar. Eu, eu, eu queria ser o Kiko desde que eu era moleque. Então, <laughs>